Chegou a hora do Mineirês. Dá com burro nas águas. Olha só. Às vezes eu já escutou muito isso, mas eu não sabia. Se eu tá com a colheita pra morte fazer, transporta um milho lá da virada de lá pra cá, pra fazenda. Um milho, um feijão, uma colheita carqueca, se eu tá com ela lá da virada de lá pra cá. Se eu arrei as mulas, os burros, as tropas, põe os balai pro riba, né, da cangá e segue pra ir pra lá. Aí quando eu tava voltando pra atravessar o brejo, né, pra atravessar o brejo, tem uma estradinha no meio do brejo. Aí o senhor vai passando a estradinha, o senhor vai passando. Quando o senhor tá mais ou menos na metade do brejo, aquele temporal vindo de riba, e muita água mesmo vindo, aquela aguaceiro doido, e a tropa já lá no meio já, não dá pra voltar pra trás e nem ir pra frente. Os balais tudo cheio mesmo, da colheita, né, do arroz, do feijão, do milho. Aí quando o senhor pensa que não, o senhor deu com burro nas águas. É, a água veio lambeu o senhor com os burros tudo, que trouxe, fez aquele randuvu tudo. O senhor tentando tirar o balai de riba da tropa e tentando tirar mesmo a colheita, não perder nem a colheita nem o burro. Quando o senhor pensa que não, o senhor deu com burro nas águas e as águas saiu rolando. Eu disse de dar com burro nas águas, o senhor não sabia disso, né? Agumbá de pedra, gente. Chegou a hora do Mineirês. Hora do Mineirês com o compadre Manduvai Chá. Aperta o sininho, acompanhe nós aí no Instagram, no Facebook e também nos YouTube.